vai chegar a 38 graus no sábado, que é o último dia do verão. Tá certo, Priscila. Obrigada, gente. O RJ tá terminando aqui. Eu tô saindo de férias a partir de amanhã e a Mônica Teixeira vai estar aqui com vocês. Uma ótima noite e até a volta. A gente se vê amanhã, gente. Tchau, tchau. Boa noite. Boas férias, Lu. Obrigada. 2, oferecimento Loft. Comprar ou vender seu AP com tudo em um lugar. Só Loft.